Fala galera do YouTube! Nós hoje estamos recebendo participações especiais aqui nas nossas gravações, a galera do grupo Tchacabum! Fala aí, belezão? Tchacabum! Estamos aqui com a Carolzinha, formação nova, e com a companhia do Daniel Saboia. E vamos dançar, sabe aquela música? Vocês estão aí esperando, né? Onda, onda, olha a onda! Vem comigo, eu e Daniel Saboia aqui, coreografia pra vocês daqui a pouquinho. Valeu! Não é por mim, cabeça de bagre! Traga a mulher e chame os homens! Se liga agora nessa nova onda. Somos piratas, o gueto é marcação. Vou navegar, cumprindo as ordens do meu capitão. Capitão Saca vem dançando com a galera nessa aventura que é pura emoção. Olha a onda, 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 olha a onda. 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 Vai se molhar, vai te banhar, vai sacudir. Onda, onda, olha a onda. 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 Vou te pegar. Essa é a galera do avião. Se ligue agora nessa nova onda. Somos piratas, o rei da embarcação. Vou navegar, cumprindo as ordens do meu capitão. Capitão Tchaka vem dançando com a galera nessa aventura que é pura emoção. Barriguinha, molhou seu pezinho, molhou todo o corpinho, deixa que eu vou te enxugar. Molhou seu rostinho, molhou a barriguinha, molhou seu pezinho, molhou todo o corpinho, deixa que eu vou te enxugar. Balança pra lá, balança pra cá, sacudiu, tremeu, é me separar. Balança pra lá, balança pra cá, sacudiu, tremeu, é me separar. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. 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 Onda, onda, olha a onda. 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 E se liga aí, galerinha do YouTube. Essas roupas lindas que Isabela e Rosana estão usando hoje têm a marca One Shape.
O link da fanpage e da loja virtual está na descrição do vídeo. Então, pessoal, se vocês gostam do nosso trabalho, não esqueçam de curtir o vídeo, compartilhar, favoritar e se inscrever no nosso canal. E se você quiser assistir esta coreografia passo a passo, é só clicar no link que está aparecendo na tela. Vamos deixar também os links para assistir os nossos últimos vídeos. Então é isso aí, galera! Até o próximo vídeo!